infelizmente, revoltante. Todos nós presos, Fernão Dias, Atibaia, PRE, alegando que os caminhões estão irregular. Caminhão tá tudo em dia, tudo perfeito. Pneuzada boa. Olha, vê se tá alto esse caminhão. Tem nem altura de nada, o caminhão tá baixo, estão alegando que tá alto. O caminhão tá preso aqui. Caminhão, mais outro da empresa e vários amigos aqui, ó. Revoltante. Caminhão tudo em dia. Pneuzada boa. Complicado, viu? Check the mic and make sure it sound right, boys. Amigos e amigas do canal Portal Rodoviário, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Pessoal, além desse caso que eu mostrei aí no começo do vídeo lá em Atibaia, teve um caso que repercutiu bastante nessa semana passada agora, que foi um caminhão apreendido, um 1620, lá na BR-153. Eu vou passar a reportagem todinha para vocês e não se assustem, porque nesse caso aí, o rapaz está todo errado. E a reportagem diz o seguinte: a Polícia Rodoviária Federal reteve nesta última quinta-feira um caminhão com várias adulterações, inclusive na suspensão. Esse fato aconteceu enquanto o veículo trafegava na BR-153, a mais movimentada do estado do Tocantins. O flagrante foi durante uma fiscalização de rotina na região de Gurupi, no sul do estado. E a reportagem continua dizendo assim: essa adulteração na suspensão é popularmente conhecida como molas arqueadas, e essa mudança costuma ser feita para que os veículos consigam carregar mais carga. Bom, isso é o que diz a reportagem. Mas tira a estabilidade do caminhão e aumenta o risco de acidentes graves. Segundo a PRF, em um acidente do tipo colisão traseira, um carro pode entrar embaixo do caminhão adulterado. Já em uma colisão traseira com outro caminhão, a ponta da carroceria pode entrar pelo para-brisa e acertar o motorista, que, como vocês sabem, tem até o vídeo aqui no canal, é o que infelizmente aconteceu com aquele pai e filho que andavam junto aí nas rodovias. E a reportagem continua: agora vem os problemas, porque eu falei que está todo errado. Além da mudança na suspensão, o veículo ainda tinha placa ilegível, sem o disco no tacógrafo, sem as faixas refletivas no para-choque traseiro, transportando carga excedente à capacidade da carroceria e, para completar, o motorista não tinha habilitação. E a Polícia Rodoviária Federal disse que a condução de veículo do tipo constitui infração grave, com um acréscimo de 5 pontos na pontuação da CNH, multa de R$ 195,23 e retenção do veículo até a sua regularização. Agora vejam a frase que o cidadão colocou atrás do caminhão: não gostou? Compra e abaixa. Quer dizer, eu não vou nem entrar no mérito da traseira hackeada, mas o caminhão está todo irregular mesmo. Agora o cara vai e coloca uma frase dessa, isso aí soa até como uma falta de respeito, né? Não que ele escreveu essa frase aí para a Polícia Rodoviária, claro. Mas a Polícia Rodoviária, vendo uma frase dessa, se tivesse que aliviar alguma coisa para ele, já não aliviava. Pois bem, pessoal, então deixe as suas opiniões aí a respeito do primeiro caso, né? Que parece ali que não está tão alto assim, mas mesmo assim a PRF reteu os caminhões para regularização. Mas não esqueça também de deixar a opinião sobre o segundo caso. E eu vou ficando por aqui, um forte abraço a todos, fiquem com Deus e até a próxima.